Fala galera, vamos fazer então a análise dessa partida minha com o Sansão e vamos falar um pouquinho sobre a abertura napolitana onde aconteceu essa partida. Sansão sai G3, F4, eu jogo F6, G5, ele joga C3, B4 e eu jogo B6, C5. Essa notação você vai pegando aos pouquinhos, tá bom? Que a gente fez aqui, ó. Ele saiu da casa G3, veio para casa F4. Eu saí da casa F6 e fui para casa G5. Ele saiu da casa C3, veio para casa bola 4. Eu saí da casa B6, fui para casa C5. Aí agora ele veio, eu fui, ele veio B2 C3. Então às vezes eu vou falar a notação, às vezes não vou falar, tá bom? Para você ficar esperto aí com a notação. Eu troquei. Então ele toma de A3 para C5. E eu tomo de D6 para B4. Aqui é interessante nessa posição porque ele joga esse lance aqui, ó, F2 G3. E parece muito convidativo jogar esse lance. Na hora eu falei assim: "Ah, espertinho ali, ele joga ali para me dar o balão". Porque se eu jogar aqui, eu já perco uma peça e provavelmente eu vou perder o jogo. Veja bem, quando eu jogo aqui, ele vem com essa peça aqui fica para tomar, ó. A negra é obrigada a tomar. A branca toma para trás. Aí agora a negra vem. Normalmente viria para cá. Branca toma. Negra monta. E a branca fecha. Aqui, o que que acontece? Brancas têm uma peça a mais. E com a defesa debilitada, sem as peças de E1 e G1, que são as principais casas de defesa das brancas. Em qualquer partida, essa peça de E1 e essa peça de G1, a gente pensa duas vezes antes de mexer com elas. A peça de A1, não. Essa peça aqui tem que sair com ela. A gente vai batendo essa tecla aí com o tempo, tá bom? Mas, verdade seja dita, brancas estão com uma peça a mais e aí devem ganhar a partida dessa forma. Eu já perdi essa partida quando eu tomei esse balão e já ganhei várias vezes de pessoas que tomaram esse balão com uma peça a mais aqui. Naturalmente a gente ganha a partida. Mas vamos voltar que nada disso aconteceu, vamos refazer tudo. Então, quando ele jogou F2 G3, eu falei: não, quer estar espertinho, né? Eu jogo aqui de B4 para A3. Aí ele montou aqui em H4, linha teórica, tá? Qualquer livro feito por mestre ou programas de análise, eles indicam esse lance aqui. Linha teórica, empate 0 a 0. Quando a gente fala linha teórica, é uma linha forte em caminho para empatar, tá? Os dois estão jogando muito bem. Aí eu joguei E7, D6 e ele jogou G1, desculpa, H2, G3. Quando ele joga H2, G3, gente, aqui tem um outro balãozinho muito interessante, que é o seguinte: se eu resolver trocar aqui de uma vez, ele toma e eu tomo, aqui eu também perco uma peça. Veja aqui que ele está atacando aqui de E3 em F4. Eu tomo e ele toma duas parando aqui. Quando ele para aqui, basta eu montar de D8 em E7 ou em C7 e eu vou recuperar minha peça. Deixa eu mostrar o que acontece aqui, ó. Se eu fizer isso aqui, ele simplesmente faz isso. Eu tomei uma branca. Ele toma duas pretas. E eu tomo de volta a minha peça preta aqui, ó. Joga qualquer lance aqui, sei lá, pra cá. Tô tomando. Então foi uma troca de duas pretas, duas vermelhas por duas brancas. Mas a branca não faz isso. Então vamos voltar aqui. Ele joga H2, G3, para eu estourar, certo? Mas se eu estourar agora, isso, se eu estourar, aonde que eu estou perdendo a peça? Lembra que ele dava o balão e parava aqui? Ele não vai fazer isso mais. Ele vai entregar uma, vai entregar duas, e agora vai dar o balão tomando uma, duas, três peças, mas ele para no local aonde eu não tenho como recuperar a peça. Tá certo? E aí ele tá ganhando uma peça, ó. Eu tomei três brancas e ele tomou quatro vermelhas. Então esse é um outro balãozinho que acontece muito nessa abertura napolitana. Vem cá, criança. Então chegou aqui, ele montou, eu fui aqui
E ele jogou essa linha e eu joguei A7, B6. Linha teórica, tudo certo aqui, tá? Ele joga G1, H2. E aí, esse lance aqui já é um lance perdido. O normal, o bom para mim, mostrando para vocês aqui, a linha teórica nessa variante é jogar F8, G7. É um lance que eu não gosto muito, porque dobra a peça de H8. O que é dobrar? Impede o movimento dela, fica tudo junto aqui, grudado. Eu não gosto muito desse lance, mas é o único que empata, tá? Para as vermelhas aqui, é o único que empata. Deixa eu mostrar para vocês aqui, gente, porque quando eu jogo essa linha, então agora as brancas, elas são obrigadas, para manter a linha teórica de empate, a sacrificar. Vou mostrar essa linha, depois eu volto na partida com Sansão, tá bom? Elas são obrigadas a sacrificar essa peça aí e vem com A1. Aí vem A1, eu jogo B8, A7. Aí ela joga B2, A3 e eu jogo D8, C7. O único lance que eu tinha aqui, a não ser que fosse devolver peça, né? Poderia devolver a peça sacrificada, mas agora a branca para empatar, ela pode fazer um novo sacrifício. Eu tenho um vídeo no YouTube em que eu explano a abertura napoleana e chamo de variante dos sacrifícios, que eu faço um novo sacrifício e a vermelha ela fica toda enrolada, tem que saber jogar, senão ela perde. Ou se não, pode jogar essa. Vermelha toma duas. Branca tá tomando, fazendo dama. Isso aqui é tudo linha de empate, tá? Vermelha toma para trás. Agora branca tem para poder manter a linha de empate que fazer essa troca. Se não perde. Depois a gente pode fazer vídeos mais aprofundados e eu mostrar para vocês por que que perde. Se jogar outro lance, eu mostro para vocês. E agora o único lance para as vermelhas empatarem é jogando essa. Não pode tomar para trás, porque tem duas, certo? Lei da maioria, obrigado a tomar pelo maior número de peças. Toma essas duas, entrega mais uma. Peça toma para trás, a peça negra toma duas, e aí as negras, veja que elas estão com uma, duas, três, quatro, cinco, contra brancas, uma, duas, três, quatro, e aqui vai seguir linha de empate, tá bom? Ah, mas tem uma peça a mais, mas a configuração aqui é de empate. E como que você sabe que a configuração é de empate? Já deu todos os lances? Não, analisei no programa que faz análises assim super precisas. E aí, esse programa, como que eu consigo? 60 dólares. Se você quiser, eu dou a dica. Tá bom? Vamos voltar lá para a partida com o Sansão? Aí o Sansão jogou essa, eu joguei, ele jogou. Aí eu fiz essa troca, que é perdida, lembra? A linha teórica era essa. Eu fiz essa troca, que é perdida. Toma. Toma. E aqui ele trocou. Tá tudo ganho para ele, tá bom? Tudo ganho para ele, ele trocou. Eu joguei essa. Ele jogou E1, F2. E aí eu jogo essa. E no momento em que ele joga C1, D2, volta a ser linha de empate. Eu não quero tratar muito essa linha de empate aqui, não, mas só vou mostrar rapidamente para vocês por quê. O que que ele queria aqui primeiro, gente, ao jogar isso? Se eu entrar aqui, ou para tomar peça, ou para fazer dama, ele encosta, eu tomo. E ele toma uma, duas, três, certo? Aqui, ó. Saem essas três peças. Então era isso que ele queria. Lógico que a gente viu isso aí. Então eu não entrei. Eu joguei essa. Ah, sim, por que essa linha de empate? Deixa eu voltar. Que é tanta variante que a gente acaba esquecendo. Eu, ao invés de entrar, jogo essa. E aí, é claro que ele vai dar esse lance. Eu vou tomar uma, ele vai tomar duas, e agora ele está com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, contra cinco peças minhas. Continuo não podendo entrar, porque ele continua com essa. Eu tomo para trás, ele toma duas para frente, e aqui fica totalmente perdido. Mas eu empato aqui, ó. Aí deixa eu mostrar mais ou menos para vocês como seria a sequência aqui. Ele vendo que eu não vou entrar, ele joga essa. Eu venho com H8, ele sai com a peça atrasada de H2. Eu venho, ele vem. Eu faço minha linha de defesa, ele está fazendo a linha de ataque. E aí ele joga essa para quê? Para entregar aqui e essa peça tomar duas,
vindo para cá. Eu encosto, então agora ele não pode mais estourar aqui, porque se ele estourar, eu tomo, essa peça vai tomar duas, mas eu também estou tomando duas fazendo dama, certo? Porque essa peça sai. Então ele joga, digamos, para cá. Aí, como ele joga para cá, eu jogo H6, G5, ele toma, eu entrego a segunda peça e tô indo para a dama. Ele é obrigado a proteger aqui, porque minha dama está tomando. E aí, meu amigo, eu venho. Faz dama aqui em H8, não tem problema. Eu jogo para cá. Veja que aqui tem uma coisa acontecendo. Olha, se eu sair com essa peça e eu der essa, eu estou matando a dama e fazendo dama, certo? Então, ele vendo isso, ele não deixa. Ele vem para cá. Quando ele vem, eu entrego. E aí toma para frente ou para trás, tanto faz. Eu estou tomando a dama, fazendo dama. E agora eu estou passando com essa peça, porque está vindo, eu estou passando. Está vindo, eu estou passando. E partida empatada, aqui já é dama. Tá certo? Então o empate seria aí numa das variantes, né? Vou voltar tudo para ver que nada disso aconteceu. E aí ele deu esse lance aqui, que é um lance de empate, eu mostrei para vocês. O ideal seria jogar esse lance aqui. Mas ele deu esse lance e eu não troquei, então não aproveitei o empate. Eu falei com ele, ó, você tá vendo? Você quer que eu entre aqui, né? Aquela hora que eu falei, captei, passei mensagem e tal. Aqui eu não vou entrar, então eu joguei essa. Quando eu jogo essa, ele montou essa seta aqui, né? Ele montou essa seta. E aí eu falei pra ele assim, agora eu posso entrar. Veja bem que se ele estourasse aqui agora, a partida ficava empatada, ó. Eu tomo se ele tivesse estourado. Ele toma, é isso mesmo? Eu tomo, ele toma 4. Isso. Não, toma 4 não, essa peça aqui não sai, né? Ele entregou, eu tomei. Pera aí, eu, hein? Deixa eu voltar aqui. Ele falou que ele poderia estourar. Ah, sim, exato. Eu não posso tomar uma aqui. Meu vacilo foi esse. Eu não posso tomar uma, porque eu estou tomando duas. E aí ele toma uma, duas, três. Voei, hein, gente, aquela hora. Lógico que eu vou fazer dama aqui, montando. E ele vem, faz a dama dele, montando também. Eu tomo, ele toma. E agora, gente, eu posso vir essa para cá. Digamos que ele sai para algum lugar aqui, por exemplo, para ser um. Eu estou entregando, tomando. E aqui fica na configuração de 4 contra 3, mas a linha fica empatada. Se ele vier aqui para me expulsar, eu posso até jogar essa. Porque se ele trocar para ficar com uma peça a mais, eu entro, ele é obrigado a sair, eu entro, ele vai embora, eu vou, ele vem, eu monto, ele deixa tomar, vem para cá e não tem como segurar essa peça de fazer dama, vai empatar a partida, tá bom? Milhões de variantes aí, mas nada disso aconteceu, não é verdade? E agora, finalmente, eu joguei, então ele falou, posso jogar aqui, mas aqui é mais bonito, certo? Ele falou isso. Agora eu tenho duas tomadas. Na que eu fiz, vocês viram que eu perdi, tomei aqui, aqui e aqui. Então deixa eu mostrar, a que eu fiz foi essa, tomei essas três. Por que eu tenho duas tomadas? Porque são duas tomadas de três peças. Ele sai, eu sou obrigado a tomar, aí ele toma quatro. Quando eu saio, ele dá. Aí teve gente que falou assim, ah, dava para empatar ainda. Vamos ver se dava para empatar mesmo, então? Aí eu saio, ele faz. Vou guardar isso aqui. Acho que vai fazer o quê? Ele vem. Bicho, tem tanta forma aqui de ganhar esse jogo. Eu só não posso vir aqui, né? Porque senão ele dá e aí eu perco. Vem aqui, por exemplo. Aí ele vem. Eu posso ficar por aqui, assim. Posso ficar aqui. Ele vem. Agora ele tá querendo entregar para ir, né? Então eu vou e fecho aqui. Ah, ele vai, não tem problema, estou indo aqui. Ele não vai passar aqui.
Ele vai. Tem problema. Vou ficar aqui o resto da vida. E aí? Vai entregar? Vai entregar? E vai entregar, certo? Não tinha como passar. Finalmente agora vamos para a famigerada partida. Aí ele falou: posso ir aqui, mas aqui é mais bonito. Então eu mostrei a tomada aqui. Agora eu vou mostrar essa tomada. Uma, duas, três. Não posso tomar mais que as três, certo? E aí ele toma uma, duas, três. Agora eu tomo e ele toma. Eu tenho que ir, única peça que eu posso jogar, ele faz dama. Quando eu monto, ele protege. Quando eu vou, ele vem com a dama. Sobrou muita coisa aí não, né? Joga, toma para trás, joga para trás, toma para frente. Duas peças contra quatro, sendo uma dama, não teria como, teria perdido de forma mais rápida aí. E ele ganhou de forma mais bonita. Eu acho que eu consegui analisar todas as variantes e falar um pouquinho da abertura napolitana para vocês. Espero que você tenha curtido a análise. Essa aí são análises assim que eu vou fazer durante o nosso curso de damas, tá bom? Esse curso que vai deixar você de iniciante, você vai chegar no nível avançado conhecendo aberturas, meio de jogo e vai saber calcular finais com os mais de 2.000 exercícios que a gente tem aí no tabuleiro virtual. Um abraço, até a próxima, fui.